Salve mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! E estou trazendo pra vocês agora um vídeo lá do canal do Vício Nerd que ele soltou a respeito de canal de animes Loading vai dar certo? Essa é a pergunta que não quer calar. Vamos ver aqui o que ele vai falar a respeito. Embora eu tenha mais ou menos aqui uma noção, porque ele já falou disso muitas vezes. E eu também já dei minha opinião, mas é sempre bom, né, dar uma olhada. De repente tem alguma atualização que nos surpreenda e faça nos mudar de ideia. Enfim, eu não sei, mas bora assistir aqui naquele mesmo esquema, beleza? Com certeza. Então vai deixando o seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ativa o sininho se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia! Haters, vocês estão vendo ali que tem a poderosa Black Shark junto com a Fire Black para vocês beijarem à vontade e continuem aí sentadinhos me dando visualizações. Vocês já sabem o esquema do canal, vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Então sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react. É claro, depois da vinheta. Valeu, ué. Alexandre Maria. O Loading, um novo canal que está prometendo ser a nova casa dos animes, a casa dos otaku que estão carentes. Oni-chan, daisuki! Que preferem assistir animes na TV do que assinar um serviço do streaming, que vai estrear semana que vem, ou já estreou se você estiver assistindo esse vídeo depois do dia 7 de dezembro de 2020. Vamos fazer uma análise geral sobre esse canal, os programas e animes que vão fazer parte da programação, e vamos ver se isso tem futuro, porque pode ser que não tenha. Pera aí, gente, deixa o negócio aqui. O negócio que eu usei pra pintar meu rosto aqui, no negócio do vídeo do Rambo lá, vamos lá. Mas antes de começar, deixa o like maroto aí, cara, que me ajuda bastante se você gostar desse vídeo, é claro. Segue no Twitter, nas redes sociais aí, tudo um comentário fixado. E... Let's go! Bom, pra quem não tá sabendo de nada, guys, o que é compreensível, até porque o canal fez um péssimo trabalho de divulgação, vai se lançar um canal novo chamado Loading. Esse canal que está previsto para estrear nessa segunda agora, dia 7 de dezembro, às 8h30 da noite, promete ser um canal focado no público jovem, nerd, otaku, onde promete transmitir programas de músicas, k-pops, doramas, tokusatsu, animes, games e esses bagulhos aí de jovem. Ou seja, vai ser uma Play TV, só que com dinheiro, tá ligado? Além disso, o canal vai contar com uma plataforma de streaming, serviço on demand e transmissão na TV aberta e fechada. Bora ver. Infelizmente, até o momento não foram revelados todos os programas que farão parte da programation, até porque o canal quer nos surpreender. Não sei se de forma positiva ou negativa, acredito que de forma positiva. Mas dos programas que já foram revelados, temos o Desafio Gamer, um programa de X1, eu acho. O Game Shark, um programa onde vão falar sobre o mundo game. Game Shark. O Multiverso, que falará sobre filmes, séries, desenhos. Filmes, eu acho que eu já falei. E tudo envolvendo a cultura pop. O Mais Geek, que é voltado para a cultura oriental. E o Metagame, que será sobre o esportes. Opa, quais serão os animes que foram revelados até o momento? Temos Saint Seiya The Lost Canvas, Sakura Card Captors e Hanameio. Além disso, o canal anunciou uma mega parceria com a Crunchyroll, que dará a ela nada mais nada menos que 50 animes para serem exibidos na programação. Alguns deles como The God of High School e Tory of God. Além disso, a emissora garante a exibição de Berserk e Goblin Slayer logo na sua estreia. Caraca, mano, os caras estão investindo, hein? Só espero que esse Berserk aí seja o antigo, né? Porque se for aquela versão de 2016, putz grila, né? E não para por aí, não. O canal quis deixar bem claro que não vai focar em apenas animes shounens. Eles também garantem que vão passar animes adultos no final da noite. Será que eles vão passar animes que começam com Ren e terminam com... E além disso, o canal também terá com exclusividade dublagem de alguns títulos da Crunchyroll, como 91 Days e Given. Mano, eu estou sem palavras. Os caras vieram armados até os dentes. E não é só isso não, cara. Vai ter muito mais. Os caras têm Crunchyroll e Sony nas mãos. Eu vou falar logo mais pra frente. Não é pouca bosta, não. A parte ruim é que provavelmente não serão todos os títulos dublados. O que é muito ruim pra falar a verdade, cara. Porque ninguém vai assistir isso aí legendado na TV, cara. Aberta ainda por cima. Aí você fala, mas eu assisto. Cara, no começo você pode até assistir, porque você tá animado e tal. Mas eu duvido. Vai chegar uma hora que vai parar. Você tá assistindo todo dia. Mano, passar coisa legendada na TV aberta é pedir pra ter 0,0 de pessoas assistindo. De Tokusatsu, o único que foi revelado até o momento foi a recente temporada de Power Rangers Morfagem Feroz. Olha, cara, essa lista é só uma suposição minha, tá? Não tem nada confirmado oficialmente ainda.
Mas, assim, eles vão exibir Sakura Card Captors e Hanameyo. Esses dois animes são distribuídos pela distribuidora Artworks. A mesma distribuidora de... Adivinha qual anime, hein? Fairy Tail. Sabe, aquele anime lá que tava sendo dublado alguns meses atrás e saiu em vários portais e tal. Então... Muito provavelmente Fairy Tail está na lista dos animes que possivelmente serão exibidos pelo canal. E segundo o site Animes News Network, eles também têm os direitos do novo anime de Sakura Card Captors, dos filmes recapitulados de Attack on Titan, do anime Gundam Wing e... Caraca, Gundam Wing, mano. Eu não sei se essa fonte aqui tá certa, tá? Pode ser que essas informações estejam erradas, mas se for verdade, a chance desses animes pintarem no canal é grande. Mano, já pensou? Yu Yu Hakusho no canal, ai, cara. Meu Deus, de novo. Eu ia ficar batendo pra esse canal todos os dias. Que nojo. Outros animes que também podem passar são os animes da Funimation, já que o Load anunciou que fez uma parceria com a Sony. Isso eles realmente anunciaram, tá? É oficial. E essa parceria rendeu uns 100 títulos pro Load. Nossa, isso deve ter custado uma grana. Mano, 100 títulos, eu acredito que com certeza alguns deles sejam da Funimation. Porque, pra quem não sabe, a Funimation é da Sony. Porém, além dos animes da Funimation, eu acredito também que sejam filmes e séries da própria Sony. Ou talvez anime distribuído pela própria Sony. Que vai ser muito bom, cara, porque vai ser uma programação bem variada. Porém, particularmente, eu não gosto da ideia, porque a Sony só produz série ruim. Sem falar que isso me lembra o Animax. Ai, traumas. E bom, como eles anunciaram que vão exibir Tokusatsu, muito provavelmente eles vão exibir alguns títulos da Sato Company, que é a distribuidora que mais tem Tokusatsu. Por exemplo, Giban, Flashman, National Kid, Kamen Rider, Jaspion, eu não sei se ainda tá com a nome antigo. Enfim, quase certeza que alguns títulos da Sato Company estarão na programação do Load. Tem que falar que o Loading segue a TMS no Twitter, que é responsável por distribuir animes como The Lost Canvas, que vai fazer parte da programação. Porém, além de The Lost Canvas, a TMS distribui animes como Sonic X, Megalobox... Quase vomitei aqui lembrando daquela dublagem horrorosa. E sem falar de diversos outros animes que não foram dublados. E é claro que também não podemos descartar o Loading fazer parceria com outras distribuidoras como Televix, Toei Animation e da Viz Media. Até porque existem alguns certos boatos aí de que alguns animes da Viz Media estão sendo dublados. Como, por exemplo, aquele lá que tem o Filho da Desgraça. Mas assim, gente, como eu falei, tudo que eu falei aqui agora é uma suposição, é uma teoria, já que infelizmente o canal não revelou tudo. Só saberemos mesmo nos próximos dias ou depois de segunda, dia 7. Agora a pergunta que não quer calar. Será que esse canal vai dar certo? Porque vamos combinar aqui, cara. Todos os caras que focaram nessa proposta que o Loading quer trazer ou faliram ou desistiram. Temos o caso do Locomotion, do Animax, da Play TV, da Mix TV, que não era um canal de animes, mas passava música. A própria antiga MTV, que antes era um canal de TV aberta. Enfim, todos esses canais maravilhosos que focavam em jovens ou em animes acabaram falindo. Porque assim, gente, pode estar todo mundo falando agora, todo mundo tá feliz, animado, porque é novidade. Ah, vai ter canal de anime, ah, vai ser foda. Mas daqui a um mês, daqui a um ano, será que ainda vai ter gente se importando com o canal, cara? A mesma coisa foi com o Toonami. No começo a galera tava animadona, tá? Agora tá todo mundo cagando. Se bem que o Toonami foi uma decepção, né? Era melhor ter deixado enterrado mesmo. Mas o Otaku é assim mesmo, cara. No começo é só alegria, depois todo mundo tá nem aí. Sem falar que o Otaku é uma raça chata pra caralho, mano. Muito. Aliás, esse canal vai lidar com as raças mais chatas do mundo. Exato. Otakus e K-popers. Vão ficar um monte de criancinha comentando toda hora. Passa aquilo, passa isso. Passa Naruto. O anime que o Otaku quer, ele fica bolado, mano. É, boa sorte pro canal, cara. Principalmente porque tem dois animes aí que o pessoal adora encher o saco. Naruto e Jojo. E mesmo que eles consigam ter uma boa audiência, uma audiência satisfatoriamente boa, será que eles vão conseguir atrair anunciantes, cara? Porque assim, não adianta ter audiência se não tem anunciante. Mesma coisa foi com os Tokusatsu que passavam na Band. Eles tinham audiência, mas por que eles tiraram do ar, hein? Porque ninguém tava interessado em anunciar, cara. Ninguém quer anunciar em coisa velha, enlatada. Bem que eles vão exibir Power Rangers, né? Se desse, eles poderiam até anunciar os novos brinquedos da franquia. Se desce, porque não dá, hein? Porque, infelizmente, temos uma lei que regula a publicidade infantil na TV aberta. Aí fica complicado. Bravo. Sem falar da estratégia doida de não revelar quase nada e deixar tudo pro dia da estreia. Mano, como é que os caras vão ter audiência se ninguém souber da existência do canal? Quero saber que horas que vai passar. Porque eu acho que ninguém da internet fora da bolha otaka sabe que vai lançar um canal novo na TV aberta focado em animes. É, cara, não vai ser fácil. Mas, né, eu pelo menos quero acreditar que eles têm algum plano estratégico.
E não é porque eu tô falando isso que eu quero que esse projeto dê errado. Pelo contrário, eu quero que dê certo. Tomara, mano. Tomara que dê certo. Toda porta de animes aberta é sempre bem-vinda. Mas assim, né? Com tantos outros projetos que prometiam inovar a televisão, com animes, como por exemplo o Animax, que depois deu errado, né? Eu sempre fico com o pé atrás. Então é isso, o site tá na descrição com as informações. Me diga o que você achou, vou ficando por aqui e tchau. Tem uma grande possibilidade realmente dar errado, né? Porque como todos esses aí que ele citou, infelizmente até o próprio Toonami, cara. Toonami foi um dos canais ali que, mano, me marcou pra caraca na época dos animes também, na época que eu não tinha muito acesso à internet e tal, não tinha pelo menos muito entendimento da internet, de baixar anime, de assistir anime na internet, pá. Eu assistia tudo por ali, mano, foi uma época pra mim maravilhosa, mas é como ele falou, tinha que ter ficado enterrado. Vamos ver se nesse caso aqui vai ser a mesma coisa dos outros que deram errado, ou se vai ser uma coisa que realmente vai inovar. Eu espero que seja uma coisa que vai inovar, embora eu ache meio difícil, né, porque, mano, hoje é muito difícil, cara, eu já falei isso daqui, eu vou roubar na mesma tecla de novo, as pessoas hoje têm serviço de streaming muito mais facilmente. Cara, tem Netflix, tem Amazon Prime. A Amazon Prime que eu vi até o momento, acho que é o mais barato, que é R$10, R$9,99 no caso. Eu tenho a Netflix, eu tô querendo botar esse Amazon também. Tem a Disney Plus agora. Mano, tem uma penca de streams aí, né? De plataformas, né, para você conseguir assistir animes, séries, enfim. É claro que aqui no caso se falou mais de anime, mas cara, na Netflix, por exemplo, tem bastante anime até que eu assisti os originais da Netflix, muito bom. Tem outros ali que, pô, cara, tem até The Lost Canvas no caso também, todo, eu cheguei a assistir também. Pena que não deram continuação, poxa, ficou muito top assim, a animação muito mais bonita até do que o antigo, mas cara, na boa. Inventar uma parada assim de botar em TV aberta, cara, não sei se é dar tiro no pé ou se é realmente uma coisa que vai ser inovador. Eu digo por mim, cara, se você vai fazer um canal de TV aberta, vai colocar anime, ao invés de botar animes dublados, vai colocar legendado, então eu sou um dos que não vai assistir. Não é que eu não gosto de assistir um anime legendado, quando não tem a opção dublada, aí eu vou e assisto legendado. Tanto que eu vi esses dias, eu terminei ontem, aquele do Super Tekken Toppa Gurren Lagann. Mano, esse anime é maravilhoso. Mas só que eu não encontrei pelo menos ele dublado. Então assisti legendado amarradão, cara. Assisti de boaça, entendi tudo. A trama muito boa do anime. Mas se bota numa TV aberta, se eu não assisti ainda, vamos supor. Aí eu tenho que ficar esperando até amanhã. Aí chega amanhã, eu vejo o primeiro. Aí o segundo episódio, eu tenho que esperar no outro dia o terceiro episódio. Cara, sei lá, cara. Enfim, isso daí é a minha opinião. Eu acho que não vai dar certo. Se fosse dublado, de repente, se fosse um anime tipo esse Jujutsu Kaisen, né, que eu até tô começando a assistir, tem dublado, inclusive, né, que eu consigo baixar. Mano, se eles botam esse anime aí novo, dublado já, eu ia ser um dos primeiros a querer assistir, na boa. Porque pelo menos ia ser uma coisa nova numa TV aberta. Mas, enfim, isso daí é só uma opinião. Mitsu, eu espero que vocês tenham curtido aqui meu react e também minha opinião final. O link desse vídeo do Vício Nerd estará na descrição. Deixe sua ajuda nele lá também, deixando seu like no canal do cara, tá bom? Pra ajudar ele lá. E eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos. Comentem, deixem mais comentários aí pra mim de sugestão de vídeos pra nós vermos juntos, tá bom? Então é isso. Até a próxima e valeu! Meu filho, eu quero que você me prometa uma coisa. Se não tem jeito, tudo bem, fala aí. Me prometa que se um dia você for no canal do Alexandre na área, você não irá comentar besteiras, porque caso contrário, você poderá beijar a espada do negão.